Pessoal, acabou de chegar esse aparelho aqui, que é o Satlink V8. Ele era para ter chegado na data próxima do dia 22 do mês 1 de 2020, porém ele já chegou hoje, no dia 14 de 1 de 2020. Então vamos ver qual foram as coisas que veio nele. Vou deixar Juan terminando o vídeo. Bom, pessoal, aqui já tem em cima, dá pra ver um manual dele, pequenininho. E esse daqui outro manual, manual do usuário. Embaixo tem aqui já a capinha, a case. Com ele, vou tirar já já. Aqui nessa parte tem um carregador para o carro, uma fitinha, uma alça para segurar ele, e um P2 áudio e vídeo fêmea. E também vem a fonte. Esse é o carregador para conectar ele no carro para carregar. E aqui dentro da case, vou remover ele, tá aqui. Tá inteiro. Aqui uma entrada dele. Uma entrada não, uma saída HDMI para conectar ele na TV. Aqui uma saída P2AV e aqui uma entrada. Aqui atrás as especificações dele. Focar por aí. Ali a carga dele da bateria 12 volts, 1.5 amperes. Aqui embaixo, ó, a entrada para fonte e um USB para fazer as atualizações. Aqui um selo DVB. Aqui em cima tem o botão power, ligar e desligar. E aqui uma entrada da antena. Tá aqui os botões dele. Tá ligando. Pronto, esse. Ligou. Tá aqui o menu dele. Pronto, galera. Esse foi o vídeo. E eu vou colocar os cabos da antena e mostrar as configurações dele no próximo vídeo. Vou botar em pausa e vou continuar. Galera, tá aqui no Staron C2 70W, no satélite da Claro, o canal Claro aberto. E tá aqui embaixo a taxa de sinal dele, força e qualidade. Aquela é a TP e informações dela. E agora eu vou trocar e vou colocar no 63. Pronto, galera, conectou o 63, abri o canal, mas ainda falta fazer ajuste fino.
Tá aqui a TP dele. Não. A TP é a 11710 vertical 3200. Só que não tá focando. Meu colega surdo trabalha aqui há 7 anos. Uma coisa que deixou a desejar nele foi que não vem com lanterna. A primeira vez nunca tinha trabalhado nisto. Não sabia o que eram as coisas. Por exemplo, o João E tem veio-me aqui explicar o como se fone fazem as dele, que eu coisas esqueci de e eu estive a mostrar ver. da outra vez. Havia coisas diferentes, tubos diferentes. Também estive a ver e a aprender como se fazia uma estrutura de ferro que nunca tinha visto. Em todos estes anos nunca tinha feito. Foi a primeira vez. Eu antigamente já Pronto, pessoal, ele tá conectado com o 75W, tá com o canal aberto, aquela ali em cima é a TP e tá dando sinal. Abre o vídeo. A TV. E pera aí, vou mostrar o canal. Aqui o canal aberto TVE do 75W. Agora eu vou botar ele no 63. Quem não conseguiu terminar, traga um texto pronto amanhã. A gente vai ler a peça.